Olá, meus amores, e aonde eu estou nesse momento? Hoje eu estou num lugar super, mais do que super especial. Hoje eu estou visitando as escavações, né? Uma das escavações mais famosas do mundo, o site arqueológico de Pompeia. E obviamente, para fazer essa visita, é super necessário o serviço de uma guia habilitada. Hoje eu estou com a Adelaide. Adelaide, se apresente. Bom dia a todos. O meu nome é Adelaide. Eu sou guia da minha região, da região Campania, também de Pompeia. Pompeia é um lugar único. Eu acho que todo mundo tem que visitar Pompeia porque é uma verdadeira viagem no tempo. Tem várias formas para chegar aqui. Pode ser de trem, de Nápoles ou Sorrento. Tem esse trenzinho chamado Circumvesuviana, de Nápoles, mais ou menos 40 minutos, mesmo de Sorrento. Vocês chegam aqui, essa aqui é a estação Vila dei Mistério. É a estação principal para a visita de Pompeia. Depois aqui, caminhando 2 minutos, tem a bilheteria oficial de Pompeia para comprar as entradas. Pompeia tem um custo de 16 euros por pessoa. Vocês podem comprar os tickets direitinho aqui na entrada da ruína, ou também isso para pular a fila na internet online, e o mesmo preço, 16 euros, e um valor incrível, porque Pompeia é única. Vale muito a pena. Isso, vale a pena, vale a pena. Perfeito. Adelaide, me diz uma coisa, além da possibilidade de vir de Nápoles ou de Sorrento, Circumvesuviana, e descer em frente de Pompeia e Scabis, qual que é o segundo melhor modo? Então, de carro. E aonde estacionamos? Vocês podem estacionar, tem vários estacionamentos. Eu sugiro também que está bem próximo da entrada o Zeus, ali mesmo. É ótimo, mas tem vários estacionamentos. É que Pompeia tem 3 entradas. Essa aqui é a entrada principal. Aquela entrada que você chega direto no centro de Pompeia, direitinho nessa viagem no tempo. Minha próxima pergunta para você, e para quem chega com malas, aonde que é possível deixar as malas? Então, tem um depósito de malas ao lado da entrada, ou também, se a mala é grande, aqui ao lado da estação, tem outro escritório onde deixar malas e fazer a visita bem tranquilo. Perfeito. Vamos fazer esse passeio. Vamos lá. Estou emocionada. Venham com a gente. Somente 2 minutos de caminhada para a entrada do site arqueológico. Estamos nesse momento? Então, agora nós estamos na entrada principal de Pompeia. Olha ali, Cave de Pompeia, Ruína de Pompeia, Porta Marina. É a porta principal porque em poucos metros vocês chegam direto no fórum, no centro da vida pública da cidade de Pompeia e de qualquer cidade da época romana. É muito importante lembrar que na chegada da Circumvesuviana, muitas pessoas vão estar tentando vender o bilhete para vocês, verdade, Adelaide? Exatamente, não é a entrada oficial. É uma agência que trabalha aqui e eles vendem ticket de entrada e o tour guiado. Geralmente são aqueles grupões imensos, pode ser em italiano, em inglês, com certeza não tem português, com certeza. Eu sugiro chegar aqui na entrada Scavi de Pompeia, vocês entram e tem a bilheteria ali para comprar as entradas. E obviamente para o tour em guia em português basta pedir para Ana Patrícia, né, Adelaide? Tá bom, Ana Patrícia, ela sabe. Vamos lá, vamos ao nosso passeio. Começa a contar um pouquinho pra gente da história desse lugar, é incrível. É incrível porque é a única cidade da época romana que ficou até nossos dias, porque Pompeia foi devastada por uma erupção do Vesúvio, do vulcão Vesúvio, no ano 79, no século I depois de Cristo. Foi totalmente enterrada, baixo de 8 metros de material vulcânico. Mas essa grande tragédia preservou essa cidade romana,
hoje é possível dar um passeio e entender como era a vida dos antigos romanos numa pequena cidade da província do Grande Império. Essa aqui é uma das entradas, chama-se Porta Marina. Esse nome porque aqui ao lado chegava o mar. O mar afastou de vários quilômetros por causa da erupção. Essa porta entrando, nós vamos começar essa viagem. Vamos lá, vem com a gente. Vamos. O que é aquele lugar incrível lá atrás? Então, o verdadeiro protagonista de toda a história desse lugar, o Vesúvio. É o nosso vulcão, é um dos vulcões mais perigosos do mundo, mas está lá bem tranquilo. E depois, sabe, o povo napolitano é fatalista. A gente pensa assim, hoje está tranquilo, não tem sentido que a gente fica preocupada para o quê? Quando ele vai acordar, a gente vai pensar nisso. É isso que eu ia te perguntar, mas o pessoal não tem medo de morar nesse lugar? Não, é só não pensar nisso. Tá bom, ele está ali, tranquilo. Eu acho que o povo mais que fatalista é muito corajoso, Adelaide. Também somos corajosos. Perfeito, vamos lá. Pompeii é bem grande, nós falamos de 65 hectares. Para conhecer tudo, você precisa de um dia. E caminhando nessas ruelas maravilhosas, se você está com fome, quer um sanduíche, um sorvete, uma aguinha, um cafezinho, aqui temos também um restaurante. Ah, pode ser uma pausa, relaxe, ao longo da visita de Pompeii. Como vocês percebem, amores, e é muito importante dar uma olhada nesse sapato muito confortável. E isso. Se vocês viajam durante o verão italiano, vocês consideram que hoje é outubro, deve ter uns 25 graus, né? Olha é aqui. É um clima muito, 30 graus. É verão mesmo. É verão. Então, durante agosto e julho, faz muito calor, é muito quente, chapéuzinho, proteção e muita água, tá? Isso, muita água. Que isso? Quero uma pizza, pauzinho, uma antiga padaria de Pompeii. Gente, o forno a lenha é incrível. É, agora vai sair Sofia Loren com uma pizza. Sou eu, Sofia Loren. Vou lá. Poderia ser, né? Que lindo. Dá uma olhada nisso, meus amores. Olha lá o povo. E tem uma curiosidade. Por que a erupção começou em volta de meio-dia, uma da tarde? Comprovado isso já. Comprovado. Estava todo mundo trabalhando. Como tudo começou, todo mundo fugindo, deixando o pauzinho dentro dos fornos. E os arqueólogos acharam esse pauzinho carbonizado à última fornada, antes da erupção. Esse aqui é Pompeii, uma cidade congelada no tempo. E essa imagem terrível? Isso é terrível. Essa aí é a fotografia da morte, da tragédia. São os moldes de gesso. Ou seja, imagina quando começou essa erupção, ali do vulcão começou a descer, chama-se nuvem ardente. Um rio de cinza quente, 350 graus e gás tóxicos. Todo mundo morreu asfixiado. Mas ao mesmo tempo, aquela cinza quente ficava pegada à pele, entrando nos poros. Já que o corpo está formado sobretudo de água, com aquele calor, a água evaporou, a cinza ficou dura, moldando os corpos do mesmo jeito do que foram atingidos pela erupção. Ano 79, primeiras escavações, 1748. Tudo que era orgânico se decompôs, deixando como um espaço vazio dentro do banco de cinza. Os arqueólogos fizeram furos, encheram tudo de gesso líquido e assim temos os moldes de gesso das vítimas. Não são estátuas, certo? Baixo do gesso tem restos ósseos, pessoas que morreram por causa da erupção. E aquela parte mais trágica. Morreram todos, ricos, pobres, crianças. Todos somos iguais nesse momento, né, Adelaide? Todos somos iguais, sim. Adelaide, aonde vamos terminar o nosso passeio? Então, vamos terminar numa vila maravilhosa, a Vila dos Mistérios. Provavelmente o lugar com as pinturas mais bonitas de toda Pompeii. Vamos juntos.
Que maravilha, Adelaide. Bellissimo, eu acho que é um encanto. É uma pintura enorme, grandíssima, representando a preparação de uma mulher para um casamento. Na primeira cena, tem a sogra ali, toda séria, ela sentada. Meninas preparando esse banquete. Personagens meio fantásticos, tocando instrumento, dançando. E a cena principal, com Baco, deus do vinho e dos prazeres, com a sua esposa, Ariana. Mas é a beleza, Ana Patrícia das Cores. Olha, nós estamos falando de uma pintura que tem 2000 anos. Mamma mia. Numa cidade que sofreu de tudo, terremotos, erupções, e ainda nós podemos apreciar toda essa beleza. Incrível. Adelaide, gente, como vocês percebem, fazer o passeio com uma guia faz a total diferença, né? O nosso passeio ainda vai ser um pouquinho mais longo, mas não tem como eu colocar aqui pra vocês 2 horas de vídeo. Portanto, eu quero terminar esse vídeo convidando vocês a visitarem Pompeia e, de preferência, visitarem Pompeia, com certeza, com uma guia, porque faz realmente, né, vale tudo muito mais a pena. Adelaide, manda um abraço pro pessoal. Foi um prazer, um abraço aqui da Napoli, Pompeia. E vi aspetto qui, e spero che sia qui. Obrigada.